46º Prêmio ADVB RS, que é o Oscar da exportação. Eu tenho a honra e o prazer de receber da AEL Sistemas, Mário Golendenzin. Vou me recorrer agora a uma frase que diz assim: o exportador, além de ter muita qualidade, muita excelência, tem que ter muita persistência. Correto. Essa é a quinta edição que nós recebemos o prêmio, então estamos recebendo esse ano o Troféu Ouro, é uma grande conquista para nós. E não há dúvida, para perseguir e continuar exportando, só mantendo, ainda mais no nosso mercado aeroespacial, uma qualidade e uma prestação de serviço sem nenhuma ressalva. Irretocável. Mário, as pessoas sabem que exportar hoje precisa ter inovação, criatividade, excelência, competitividade, infraestrutura, know-how, informação. Chegar ao Prêmio Ouro tem que ter tudo isso e mais um pouco. Tem que ter tudo isso. Além disso, a gente tem várias certificações, certificação ANAC, certificações com todo... No nosso caso, a gente trabalha para as Forças Armadas, então para todos os organismos de defesa, Exército, Marinha, a FAB. Então, são muitas certificações de qualidade também, são vários... Para vocês é esse Oscar hoje aqui. Isso. Bom, eu gostaria que tu falasse um pouco sobre a empresa e sobre o business da empresa. A empresa é focada na área de defesa e nós produzimos displays e computadores de bordo, de missão, para embarcados em aeronaves. Esse é o principal negócio da empresa. A gente está estabelecido já há 35 anos e temos 300 funcionários, grande parte engenheiros e técnicos nessa área. Muita tecnologia. Muita tecnologia, muito desenvolvimento no Brasil, que se orgulha muito de desenvolver. Nós somos fornecedores de grandes empresas no Brasil e no mundo. Hoje, quando tu saiu de casa e veio para receber esse prêmio, qual é o filme que passa na cabeça vendo uma empresa hoje do nível de vocês recebendo um prêmio diferenciado de exportação aqui, o Oscar da DVB, o Oscar da exportação? Olha, o filme que passa de muito orgulho, a gente sua muito no dia a dia, né? Nossa equipe, o que mais nos orgulha é a nossa equipe, o desenvolvimento, o investimento que a gente faz nas pessoas e todo o investimento que a gente faz aqui no Brasil. Então, o filme que passa é o dia a dia, que não é fácil, né? No Brasil, para a gente desenvolver, depois criar os produtos, importar os materiais, produzir, exportar, dar suporte, tudo isso passa esse filme, engenharia. É muita engenharia, é muito esforço. Bom, eu vou me recorrer então a uma frase do nosso, que sirvam as façanhas da AEL Sistemas de modelo a toda a terra. Amém.